Na cidade Água Boa, um homem de 38 anos, ele foi encontrado morto em casa. Segundo a polícia, a vítima foi encontrada pela companheira, já sem vida, deitada no sofá do imóvel. Fantoni, o que se sabe sobre esse crime, hein? Nicomedes, nesse caso, a polícia militar registrou que a mulher da vítima, desse homem de 38 anos, ela foi acionada, ela foi informada sobre a possibilidade de um crime dentro da casa onde o companheiro dela estava. E quando ela chegou ao imóvel, já o encontrou em cima do sofá com manchas de sangue. A polícia foi acionada, as autoridades foram acionadas e encontraram a vítima com perfurações no rosto, na região do crânio. Mas não se sabe se por disparo de arma de fogo ou se por se tratar de um outro instrumento para provocar essas lesões. O corpo foi recolhido em ML, está sendo feito o levantamento e a polícia não deu mais detalhes, Nicomedes. Às vezes, quando as circunstâncias exigem, a polícia retém as informações a respeito de um crime até que avance nos levantamentos para não atrapalhar, às vezes, a movimentação da polícia para se chegar até o suspeito. Então, nós vamos continuar acompanhando e vamos trazer informações a respeito desse crime em Água Boa. E começo, não me lembro da gente ter falado a respeito de um crime com essas características, mas vamos aqui acompanhar o trabalho das autoridades.